¿Por qué se está en el Quarry? No me estaba nomás moverte el cross. Já se aproximando, realocando a zona segura. Você evitou os rastreadores inimigos. Bom trabalho. São dois reis, hein? São dois reis, hein? São dois no rei, hein? A dupla. Seguindo! Contato! Vem cá chegando! Você se defendeu com sucesso. Vamos comprar a caixa dele, marca o carrinho dele. Não, cai na safe, cai aqui na delegacia aqui, ó. Pulei. Só que aqui não tem nada, né? Ah, não tem porra nenhuma. Ah, a gente tá fudido. Sem arma, cara. Acho que pode aqui. Já chegando! Nova zona segura localizada! Caralho, Deus, não sobrou um carro pra gente. Um carro de compra. Vou morrer cheio de dinheiro. Caixa de armamento aliada chegando! Opa. Vamos lá na caixa lá. Se foda. Bora. Vai que tá totalmente carregado? Caiu outra caixa lá também. Ah, ótimo. Atrás. Morreu. Deixa eu pegar um sapo aqui, três aqui. Bora. Movendo, pega rápido. Tô pegando o mato. Beleza, porra. Tem outra caixa aqui. Vamos fazer aqui, porra. Vamos pra aquela casa ali embaixo ali, porra. Oi? Tem uma casa embaixo aqui. Ó. São só 10. Dá pra ganhar. Peraí, você. Peraí, você.
Quebra vidro não, quebra vidro não. Vou botar a mina aqui na frente aqui. Ó, fecha. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Vamos ter que subir dele. Vamos acompanhando o gás. Qualquer coisa. Pra direita aqui, ó. Pra direita, pra direita, pra direita. Vamos subir, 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 subir. Será que a direita aqui me bota aqui? Também. Negativa boa aqui, ó. Tá chegando. Tá muito à frente. Tô com duas placas aqui, tá já colocada já. Vamos pra zona segura. Tô com três que eu peguei do cara ali que eu matei. Tá safe aqui, hein? Tem uns caras no nosso lado ali, Dave. Contato! Recua, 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 recua. Cara, eu tô aqui atrás. Descer, descer, descer. Cinco permanecem! Atenção! Contato! Vou deitar aqui. Já se aproximando. Vamos pra zona segura. É, vamos correr pra direita aqui dentro. Ah, tem gente lá. Volta. Eu sei que tem gente lá. Aí estão os campeões mundiais. Botaram lá o Warzone. Botaram a mina na caixa de munição lá. Calma aí, tu falta 4. Vem cá chegando! A gente tá na zona segura. Fiquem de olho em inimigos. Dorou bagulho, né? Peguei a arma do cara aqui. É nós contra os dois, Davis. Tá aqui, Davis. Tá aqui na frente, Davis. Ponto de gosto. Uhum. Eita caralho, que porra de mensagem é essa? Aqui. Oi? Só mais um. Uhum. Gás chegando, marcando nova zona segura. Ele tá ali por baixo, desce. Tem placa. Caminho pela frente. Vamos lá. Olha o gás dele, Nossa, porra. Caralho, Deus. Tudo fodido. Caralho, eu tava mal de 30 balas, peguei a arma do cara. Essa foi boa. Tem que mutar o Iron ali, né, coitado? E aí, Iron, pode falar agora, galera. Boa! Porra. Não! Na hora que a Ari tava falando, deu uma mutada rápida, estratégica, né? Aí foi boa. Show de bola. Eu só ganho.